Oferecemos a nossa Santa Missa para Maria e João Espínola, da filha Elizabeth Machado, para João da Silva Bethencourt, da esposa Conceição, para António e Manuel Silva Maria Domina, da Dalgisa, da Serafinha Jerónimo Martins e seus familiares, da filha Maria Urbina e família, também para António Manuel Botelho, da esposa Maria Fátima Botelho, 18 anos do seu falecimento, para Laudalina Pereira, da sua filha, e João Pereira, da sua filha Maria Fátima Botelho, e também para Emma da Souza, da sua filha Maria Fátima Botelho, e também para Maria Isabel dos Santos e João da Silva, da sua filha Delminda, uma missa por umas intenções em particulares, e por todos os nossos doentinhos, em particular rezamos para Juvenal Brasil, que está no hospital com uma pulmonia, e por todos os nossos doentinhos e as almas do purgatório. Antífona da entrada, povo de Sião, eis o Senhor que vem salvar os homens. O Senhor fará ouvir a sua voz majestosa na alegria dos vossos corações. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Amém. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconhecemos que somos pecadores. Senhor, que foste enviado pelo Pai a salvar os corações atribulados, Senhor, tenda piedade de nós. Cristo, que vieste chamar os pecadores, Cristo, tenda piedade-nos. Cristo, tenda piedade-nos. Senhor, que estais à direita do Pai interceder por nós, Senhor, tenda piedade-nos. Senhor, tenda piedade-nos. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Concedei, Deus onipotente e misericordioso, que os cuidados deste mundo não sejam obstáculo para caminharmos generosamente ao encontro de Cristo, mas que a sabedoria do alto nos leve a participar no esplendor da sua glória. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Isaías. Consolai, consolai o meu povo, diz o Senhor Deus. Falai ao coração de Jerusalém e dizei-lhe em alta voz que terminaram os seus trabalhos e está perdoada a sua culpa, porque recebeu da mão do Senhor duplo castigo por todos os seus pecados. Uma voz clama, preparai no deserto o caminho do Senhor, abri neste tempo uma estrada para o nosso Deus. Sejam alterados todos os vales
e abatidos os montes e as colinas. Endireitem-se os caminhos tortuosos e aplanem-se as veredas escarpadas. Então se manifestará a glória do Senhor e todo o homem verá a sua magnificência, porque a boca do Senhor falou. Sob o alto do monte, arauto de Sião, grita com voz forte, arauto de Jerusalém. Levanta sem temor a tua voz e diz às cidades de Judá: eis o vosso Deus. O Senhor Deus vem com poder, o seu braço dominará. Com ele vem o seu prémio, procede a sua recompensa. Como um pastor apacentará o seu rebanho e reunirá os animais dispersos. Tomará os cordeiros em seus braços, conduzirá as ovelhas ao seu descanso. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial, refrão. Mostrai-nos o vosso amor e dai-nos a vossa salvação. Mostrai-nos o vosso amor e dai-nos a vossa salvação. Escutemos o que diz o Senhor. Deus fala de paz ao seu povo e aos seus fiéis. A sua salvação está perto dos que o temem e a sua glória habitará na nossa terra. Mostrai-nos o vosso amor e dai-nos a vossa salvação. Encontraram-se a misericórdia e a fidelidade, abraçaram-se a paz e a justiça. A fidelidade vai germinhar da terra e a justiça descerá do céu. Mostrai-nos o vosso amor e dai-nos a vossa salvação. O Senhor dará ainda o que é bom, e a nossa terra produzirá os seus frutos. A justiça caminhará à sua frente e a paz seguirá os seus passos. Mostrai-nos o vosso amor e dai-nos a vossa salvação. Leitura da segunda epístola de São Pedro. Há uma coisa, caríssimos, que não deveis esquecer. Um dia diante do Senhor é como mil anos, e mil anos como um dia. O Senhor não tardará em cumprir a sua promessa, como pensam alguns. Mas usa de paciência para convosco, e não quer que ninguém pereça. Entretanto, o dia do Senhor virá como um ladrão. Nesse dia, os céus desaparecerão como fragor. Os elementos dissolver-se-ão nas chamas, e a terra será consumida como todas as obras que nela existem. Uma vez que todas as coisas serão assim dissolvidas, como deve ser santa a vossa vida e grande a vossa piedade, esperando e apressando a vinda do dia de Deus, em que os céus se dissolverão em chamas e os elementos se fundirão no ardor do fogo. Nós esperamos, segundo a promessa do Senhor, e os novos céus e a nova terra, onde habitará a justiça. Portanto, caríssimos, enquanto esperais tudo isso, empenhai-vos sem pecado nem motivo para algum de censura, para que o Senhor vos encontre na paz. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
Senhor esteja convosco. Deus. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Princípio do Evangelho de Jesus Cristo, Filho de Deus, está escrito no profeta Isaías: vou enviar à tua frente um mensageiro que é preparar o teu caminho. Uma voz clama no deserto: preparai o caminho do Senhor, endireitai as suas veredas. Apareceu João Batista no deserto a proclamar um batismo de penitência para a remissão dos pecados. Acorria a ele toda a gente da região da Judeia e todos os habitantes de Jerusalém, e eram batizados por ele no rio Jordão, confessando os seus pecados. João vestia-se de pelos de camelo, com um cinto de cabedal em volta dos rins, e amamentava-se de gafanhotos e mel silvestre. E na sua pregação dizia: vai chegar depois de mim quem é mais forte do que eu, diante do qual eu não sou digno de me inclinar para desatar as correias das suas sandálias. Eu batizo-vos na água, mas ele batizar-vos-á no Espírito Santo. Palavra da salvação. Glória a Deus. O Santo Advento sempre dá para nós certos santos para enfatizar a importância de ter um Advento Santo. Podemos ver isto através da segunda leitura. A segunda leitura de São Pedro fala sobre o quê? A sua vida deve ser uma vida caminhando para Deus sem pecado. Isto é muito importante. Sem pecado. Que sejam os pecados veniais, sejam os pecados mortais. Não? Devemos, na verdade, tratar de evitar o pecado por fora da nossa vida. Primeiro, evitar as tentações, não? E quando vem uma tentação, rejeitar isto logo. Mas precisamos saber que é, como é que era a maneira que poderíamos evitar os pecados. João Batista dá a maneira disto. E o que é que ele diz? Arrependimento feito diariamente. Não esperando até uma doença venha, não esperando até a última hora da morte, não esperando para ver se a gente pode entrar no reino de repente porque ouvimos uma notícia, pô, vamos estar no caixão pronto. Não é assim. É estar sempre na graça de Deus todos os dias da nossa vida. Quando olhamos para a primeira leitura, hoje nos fala sobre a ideia de confortar, dar conforto. Mas é muito importante que o mundo hoje em dia troca isto. O que é que te vai dar o conforto? Dinheiro, casas, importância. Isso não é verdade. E até podemos ver, às vezes a gente pensa, o que é que nos vai dar conforto durante este tempo do corona? A ciência. A gente tomar uma vacina, a gente ter esta pastilha. Sempre precisamos ver, até pensamos ontem, O que foi que aconteceu? Disseram há poucos dias, a gente vai ter uma cozinha de neve, talvez 2 polegadas, nada. Pois outro canal diz, 3 polegadas. Pois outro diz, 4 polegadas. Pois outro diz, vai ser 20 e vai ser 9 polegadas, vai ser uma coisa horrível. Onde é que está? Quantas vezes as pessoas que falam sobre o que vai acontecer, e são pessoas que estudam isto, não? Ficam erradas. Por isso o nosso conforto não pode vir da ciência. Tem que vir de Deus Altíssimo. Isso não quer dizer que não vamos estar atentos a ouvir estas coisas e ver o que é direito. Eu não estou a dizer isso. Eu estou a dizer,
A nossa maneira, a saúde de encontrar o conforto nas dificuldades é Deus. E se a gente tira isso para fora, vamos contra o profeta Isaías. E quando o povo de Israel fazia isto, foi o que aconteceu. Os inimigos dominavam sobre eles. Eles eram escravos. Eles sofriam muito. E levava outro profeta para dizer: quem nos dá o conforto é sempre Deus. Por isso que o profeta Isaías é santo. Meus irmãos, por isso que é São Pedro é santo. Por isso, quando olhamos para a figura de São João Batista, ele é santo. Meus irmãos, precisamos, da verdade, olhar para a figura deste homem. E quem era este homem? Primeiro sabemos Mary Pá, que era a Santa Isabel, que era a prima direita da Virgem Santíssima, e o seu pai, que era Zacarias. E eles não podiam ter um filho, ou uma filha, podia ser também. Não podiam. E eles pediram a Deus, porque Zacarias era um sacerdote do templo. Ele era um homem que era um líder do templo. E a sua mulher era uma senhora muito educada, uma pessoa de fé. E sabia que o conforto vinha só de Deus. Por isso que ela levantou a sua alma em oração, pedindo a Deus para dar para eles uma mãe e um pai, casado diante de Deus, dentro da sinagoga, um filho. E é muito interessante o que aconteceu. A sua mulher acreditou. Zacarias começou a pensar: oh, isto é impossível. E foi o que aconteceu. A sua língua ficou presa. E ele não podia falar pelo tempo inteiro quando a sua mulher estava grávida. É muito interessante. 9 meses. Sem falar. O seu trabalho era de falar. Ele era um sacerdote, ele tinha que falar. Língua presa. Um castigo, sabes? Porque ele não olhava para Deus para o seu conforto. E por isso teve 9 meses de penitência, 9 meses de arrependimento, para poder encontrar e confiar em Deus. Mas nós precisamos perguntar-nos de vez em quando: em quem é que nós temos o nosso conforto? Quem é o autor do conforto? Isaías diz logo: se tu pensas que é qualquer outra coisa, outra pessoa, senão a Deus, vais perder. E rapidamente. Mas precisamos também olhar para João Batista, porque ele foi um jovem muito bem educado, de escola, porque o seu pai era um sacerdote. Os sacerdotes do tempo eram homens muito educados. As suas famílias geralmente eram muito educados. E o que foi que aconteceu? Ele sabia o Antigo Testamento. Ele sabia todas as promessas. Ele sabia o que Deus queria do seu povo. E onde é que ele foi? Pelo deserto. O deserto. O lugar que é de dia pode ser um calor que te mata. E te mata. E de noite pode ser um frio que ficas congelado com o gelo. Com ventos. Meus irmãos, porque é que ele foi para o deserto? Para encontrar a sabedoria de Deus, o conforto de Deus, para poder pregar a verdade. E o que é que ele pregava? Arrependimento, o batismo, para pedir perdão dos seus pecados. Olha para isso.
Por isso, quando aparecia pessoas lá, que ele sabia que eram pessoas falsas, ele dizia, mostre-me que tu vais fazer alguma penitência com os teus pecados. Senão, sai daqui. Ele não brincava. Eu não sei quantas pessoas sabem isto. Canadá tem os seus santos padroeiros, não? Mas muitas pessoas pensam que é a Santa Padroeira do Canadá é a Santa Ana, porque eles têm uma basílica lá em Canadá. E é enorme. Mas isso não é verdade. Ela é uma das padroeiras populares. Mas o padroeiro, o santo patrão do Canadá, porque tem calor horrível, tem frio, que nem podes imaginar. É São João Batista. Porque ele vivia uma vida como eles encontraram quando chegaram da França em Canadá. Uma vida de climas dificilíssimos. Mas aquilo encorajava o povo para encontrar a Deus como seu conforto. Mas precisamos ver este jovem. Ele era jovem. No deserto, afastado do mundo, comendo coisas que nós nunca comíamos, e não vais pensar que isto é uma coisa exagerada, porque em México, hoje em dia, eles têm uma companhia, depois de fazer uma ordem de formigas, todas estas coisas, que eles secam aqui, tu comes aqui, diz que aqui está cheio de vitaminas. E é coisas que nós nunca comíamos aqui, mas eles comem. E vestido de uma maneira com grande castidade e simplicidade. Vê, não era a roupa de fora, era a alma por dentro. E precisamos olhar para a maneira que ele atraía as pessoas para vir lá. Ele não gritava para as pessoas, anda aqui, vira a mim, vem para aqui. Ele nunca disse isso. As pessoas, uns tinham curiosidade, outros o nariz grande para meter o nariz para ver o que ele estava fazendo. Isso era a maioria das pessoas, não? Só vir para trás para começar a falar, blá blá. E quando eles chegavam lá, ele chamava as pessoas a um arrependimento humilde para saber que ele não era o Messias. Tanta humildade que ele teve. Lembre-se quando André, o irmão de Simão Pedro, era um seguidor, um discípulo de João Batista. E o que foi que aconteceu? Quando viu Jesus passar, João Batista disse para André e o seu companheiro, eis o Cordeiro de Deus, vai com ele. Estava a dizer, vai, vai. E é muito interessante se a gente olha para a vida de São João Batista. Tem muitas congregações que têm este nome. Irmãs, irmãos, padres de São João Batista. Porquê? Porque querem ir para fora e pregar a verdade. Mas tu pensas que a vida de João Batista era uma vida fácil? Quando ele disse, rei, tu és um grande homem da loteria, tua mulher e tudo, ele não parava de dizer. Mas foi a esposa, entre aspas, não dele, que puxou a ideia, dá-me a cabeça dele, para calar essa língua. Mas não calou. Porque agora lembramos dele e não dele. Mas nós precisamos pensar na verdade. Neste tempo de dificuldades, onde é que estamos procurando confortos? Nas pastilhas? Nas agulhas? Nas vitaminas? Ou em Deus? O exemplo que a Igreja nos dá ainda neste dia, e porque é um domingo,
a gente só celebra privadamente, não. É o São Nicolau. O Pai Natal é a mesma pessoa. E precisamos olhar para este homem só por um minuto. Do terceiro século da Igreja, um tempo da perseguição, era de, a parte do Turquia, não? E precisamos ver quem era este homem. Primeiro, era um homem de uma família santa. Segundo, era um homem muito piedoso. Terceiro, foi um sacerdote e um bispo. E ele procurava fazer o bem espiritualmente para o seu povo. Naqueles tempos, a gente sabe que quando uma mulher casava, uma mulher sempre tinha que ter do seu pai e a sua mãe, não? Um dinheirinho para dar para o casamento. Ele encontrou-se uma pessoa da paróquia dele. Tinha 3 filhas, tinha morrido a mulher. Ele não tinha dinheiro para fazer isto. E ele sabia, se ele não ajudava, ou se ele não tivesse uma ajuda de alguém, ninguém dava, que as suas filhas iam ficar como prostitutas da rua. Era assim naqueles tempos. E o que foi que aconteceu? Em segredo, ele foi jogar um saquinho com umas moedas dentro para ajudar a primeira. Fez a mesma coisa que a segunda. E na última, o pai, por causa, estava atrás olhando e viu um homem tudo tapado jogar isto. E pôs ele ver o par do manto dele e ele disse, isso tem que ser o nosso bispo. Parece que era ele, mas não tinha certeza. E ele foi ver e era exatamente a farda. Era a parte de baixo, que estava tapado com um tipo de uma capa. E não era só esta caridade, era ensinar as crianças a catequese, o que é direito. Era também ajudar aqueles que não tinham o pão de cada dia. Era para ensinar, para estar no caminho de Deus todos os dias até o fim. E é muito interessante o que passou. A ideia verdadeira do santo passou para a Inglaterra. E o que foi? Trocaram o nome, em vez de ser São Nicolau, trocaram para ser Saint Nick. Nick, Nicolau, Nicolai do grego, não? Precisamos ver que é muito interessante isto. E até quando a gente olhamos para uma das poesias aqui americanas, não? Mais antigas do Pai Natal, nunca dizem Santa Claus. Eles sempre dizem Saint Nick. E parece mais um bispo, não? Um coisinha cortado, um coisinha mais com a, as maneiras de vestir do tempo, mas ainda parecia um bispo. E ainda no lugar de Amsterdam, New York, pé do Orisville, é muito interessante todos os anos, neste dia, hoje, fazem uma procissão que tu não podes imaginar. E lá vem São Nicolau sobre um cavalo. E vai tanta gente. De onde é que vem esta gente? Da Holanda. E precisamos ter muito cuidado, porque precisamos ensinar a verdade. Isto é o verdadeiro Pai Natal. Quando a gente vê as imagens mais antigas do Pai Natal, é exatamente a imagem de São Nicolau. Exatamente. E depois, com os tempos, não, ah, cortam um coisinho daquela parte aqui da mitra, cortam isto, cortam aquilo. Eles cortam o já sabe, a capa, um coisinho menos. Mas as cores vermelho e branco, que era do bispo, ficam mesmo. Meus irmãos, precisamos ver o que é que este santo trazia. O que é que ele trazia? Geralmente tem um saquinho dentro da mão, que era aquelas moedas, não? Às vezes tem uma maçã. Por que é que ele tinha uma maçã? Não era só para dar comida para os pobres, uma maçã, naquele tempo era caro. Mas precisamos ver que a maçã simbolizava o quê? O pecado original. E como nos ensina a segunda leitura? Evitar o pecado da sua vida. Tirar isto para fora. Mas uma coisa muito interessante, que
uma pessoa artística podia fazer. Em vez de pôr tolices no seu quintal durante o tempo do Natal, do Advento, era fazer uma figura do Bispo São Nicolau e ao pé dele o Pai Natal. E pôr uma carta que diz: é a mesma pessoa. É a mesma pessoa. O problema é que a gente vai inventando coisas no século XIX para dizer: oh, bebe Coca-Cola, e depois a gente mostra um Pai Natal diferente, e depois a gente vai cortando, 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 e tiramos toda a coisa religiosa para fora. Meus irmãos, um dos grandes problemas deste advento é se a gente pensa que só luzes e coisas. Não é que não podemos enfeitar. Podemos, mas devagarinho, faz devagarinho. Cada dia uma coisinha a mais, cada dia uma coisinha a mais, cada dia uma coisinha. Para pedir a Deus para conforto para o nosso mundo hoje em dia. E para recordar que Ele é a força e a graça para tudo. Para tudo. Temos ouvido nestes tempos, não? Que tem muitas pessoas aqui, Bilari, que têm esta doença do corona, isto tudo. E primeira coisa, quando as pessoas dizem: oh, esta pessoa tem que. Eu digo: rezaste por essa pessoa. Ou só para anunciar. Queres ser o jornal? Rezar. Quando a gente vê uma pessoa que tem dificuldade, quando a gente vê uma pessoa que está no hospital, reza por essa pessoa todos os dias. Reza. Isso é importante. Não são blá-blás. Reza. Meus irmãos, precisamos pensar nisto porque o tempo é difícil. E se a gente pensa que vai ficar melhor num mês ou dois meses, eu não penso. Mas a gente tem que ter confiança, não ficar desanimados, mas animar-nos com a graça que Deus nos dá. O profeta Isaías, São Pedro, São João Batista, São Nicolau, porque todos estão apontando o dedo para quem? Para aquilo pelo qual preparamos no advento. E precisamos preparar aqui dentro uma alma com uma palha espiritual nova, limpa, pura e casta, onde Jesus pode renascer. Isso é o segredo dos santos. Isso é o segredo que todos podem imitar. Se queremos um santo advento. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial do Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou do Espírito Santo no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai, do qual há de vir em sua glória, para julgar vivos e os mortos. Esse reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor, que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e como o Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou com os profetas. Creio na Igreja, uma santa católica e apostólica, professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Oremos a Deus Pai, que não cessa de vir ao nosso encontro
E por Cristo, peçamos-lhe com fé que nos faça acolher o Salvador durante este tempo do Advento. Pela Santa Igreja, pela nossa Arquidiocese e pelas suas paróquias, para que preparem os caminhos do Senhor e proclamem o batismo da penitência, em particular no Santo Sacramento da Confissão, oremos, irmãos. Oremos. Por todos os que têm autoridade, pelos que seguem os caminhos da justiça e pelas vítimas dos homens sem escrúpulos, oremos, irmãos. Oremos. Pelos que esperam os novos céus e a nova terra, pelos que perderam toda a esperança no futuro e pelos que consolam e animam os desalentados, oremos, irmãos. Oremos. Os esposos que têm dificuldades em conviver, pelos que sentem a alegria de se amar e pelos pais decepcionados com os seus filhos, oremos, irmãos. Oremos. Pelos mais pobres da nossa comunidade, pelos que abandonaram os caminhos do Senhor e por aqueles a quem Deus toma em seus braços, oremos, irmãos. Oremos. No silêncio do nosso coração, apresentamos a Deus Todo-Poderoso as nossas intenções. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Tudo isto pedimos por Cristo nosso Senhor, vive e reina contigo na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto do eterno trabalho do homem que vos apresentamos e que para vos se vai tornar pão da vida. Bendito seja Deus. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira que vai do homem, que vos apresentamos e que para se vai tornar vinho da salvação. Bendito seja Deus. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Olhai benignamente, Senhor, para as nossas humildes ofertas e orações, e como diante de vós não temos méritos, ajudai-nos com a vossa misericórdia por nós, Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Deus está mesmo. Corações, o alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e potente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação. Dá-vos graças sempre em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Ele veio a primeira vez na humildade da natureza humana realizar o eterno desenho do vosso amor e abrirmos o caminho da salvação. De novo há de vir no esplendor da sua glória para nos dar em plenitude os bens prometidos, que entretanto, vigilantes na fé, ouçamos a esperar. Por isso, como os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente o Santo.
sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a missão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé para a salvação do mundo. Glória a vós que moreis na cruz e agora viveis para sempre. Salvador do mundo, salvai-nos. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice de salvação e vos damos graças, porque nos admitiste a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que é participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, comunhão com o Papa Francisco, nosso Cardeal Sean, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos, que adormeceram na esperança da ressurreição, e todos aqueles que na vossa misericórdia partirem deste mundo, admiti-vos na luz da vossa presença. Encomendamos ao Sagrado Coração de Jesus as alminhas de Maria e João Espínola, João da Silva Betancourt, António, Emanuel, Silva, Maria Duina, Serafim, Jerónimo Ortiz e familiares falecidos, António Emanuel Botelho, Laudelina Pereira da sua filha, João Pereira, Emma da Souza, Maria Isabel dos Santos e João da Silva, e todos os nossos queridos defuntos e as almas do purgatório. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São João Batista, São Nicolau e todos os santos, que desde o princípio do mundo vier na vossa amizade, para cantar de vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos do mal, Senhor, dai-nos paz em nossos dias,
para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não lhe os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-me a união e a paz segundo a vossa vontade, pois que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tenha piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tenha piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, é nosso digno de que entreis em minha morada, mas é uma palavra, minha alma será salva. Antífona da comunhão, levanta-te, Jerusalém, sobre as alturas e vê a alegria que vem do teu Deus.